Patrocinado por Hennessy, who encourages you to never stop, never settle. Kiter Capital, Total Splicing Solutions Limited y Univision Deportes presentan Solo Boxeo. Este duelo, 6 vueltas en la división peso super pluma, this bout, 6 rounds in the super featherweight division. Los jueces son, the judges are, Robert Pettis, James Pierce y John McKay. El referee, Sade Murdoch. Presentando la esquina azul, introducing the blue corner. Vestido de negro con vivos rojos, wearing black with red trim. He weighed in at an official 129¼ pounds. Detuvo la báscula a un peso oficial de 129 libras y un cuarto. Em inglês e espanhol, atleta de 1,70m de altura, bateu 58kg e 600g na balança. 4 vitórias, 3 derrotas, 2 delas por nocaute e 2 das derrotas também por nocaute. Too pretty, too slick, Aaron Hollis. Seu contrário na esquina roja. E agora a apresentação do nosso medalhista de ouro. Vem aí o Robson Conceição. Vamos curtir Lupe Contreras. 131 pounds, detuvo la báscula a un peso oficial de 131 libras. El pasado verano se coronó medallista de oro en su tierra natal de Río 2016. Y ahora sube por tercera vez a nivel profesional con un récord invicto de 2 victorias y 1 knockout. This past summer, he crowned himself as the Olympic gold medalist at his homeland. Cartel profissional de 2 vitórias, nenhuma derrota, uma por nocaute. Terceira vez como profissional, 59kg e 400 na balança para Robson Conceição. Representando Salvador. Nino Conceição. E aí a comparação dos dois atletas, 28 anos tem o Robson, 19 tem o Aaron Hollis, a altura aproximada de 1,71 do brasileiro contra 1,70 do Hollis, o cartel um pouco menos experiente, o Robson mais invicto ainda com 2 vitórias como profissional. É, essa, o peso da categoria super pena, que é a categoria do Robson, é de 130 libras, né? Ou seja, 58,967 kg. Acontece que o pessoal do Aaron Hollis pediu que houvesse uma margem um pouco maior, tendo em vista que ele vinha lutando algum tempo numa categoria muito perto do limite dos super, do limite dos leves, então teria dificuldade para perder muito peso. Ele acabou conseguindo perder o peso e o Robson teve que engordar para ficar acima das 130 libras. Com isso, o Robson pesou 58,604 kg e o Hollis pesou 58,604 kg e o Robson 59,421 kg. Vamos juntos com o Robson Conceição na tela para você, de bermuda, prata e dourada. E aí o Robson já tropeçou no árbitro central do combate. Nada marcado, tudo certo. Vamos juntos com ele. De preto e vermelho aí o Aaron Hollis, que já vem para cima, toma atitude. Pressiona o brasileiro contra as cordas. O Robson caminha para frente. Tira a cabeça da frente. Não quer ser um alvo fixo, um alvo fácil, brasileiro. Vem de uma vitória por decisão e um nocaute sobre o Aaron Eli, que você acompanhou em janeiro aqui no Sport TV. Trocação franca de golpes. Entrou o cruzadão de esquerda. Robson é destro. O americano é canhoto. Fez a finta ali, o americano recebeu um golpe, um passo atrás e o jab mais uma vez. E para quem tá chegando agora no boxe, né, o jab é sempre esse golpe com a mão da frente, golpe reto com a mão da frente. Robson defende e contra-ataca, 2 bons golpes, colocou a mão. É a vez do brasileiro pressionar o americano contra as cordas. Se abaixa bastante ali o Aaron Hollis. Pode até enganar o Robson, né? Parecer um desequilíbrio, mas está bem firme ali o Aaron Hollis. 1-2 do Robson, bem colocado, ele parte para cima. Sente um bom momento. Jab direto, faz o clinch ali o Hollis. Trava a luta, segura um pouquinho.
golpeando a destra e sinistra de maneira misericórdia. Conectando direita e esquerda aí o Robson. O Hollis vai tentando ser mais estratégico, né? Pegar o Robson de surpresa. Mas o brasileiro, no volume de golpes, vai sendo superior. Um na linha de cintura, agora entrou cruzado de esquerda, absorve bem o Hollis, encaixa o golpe. Muda o alvo o brasileiro, busca os golpes em linha de cintura. O cruzado passou direto. Luta prevista para até 6 rounds. Jab direto, excelente sequência do Robson. Ajoelhou o americano, contagem para ele. E aí o árbitro pede para que ele ande de um lado para o outro para confirmar que ele tem equilíbrio para continuar lutando. A mão do Robson entrou. Vamos ver se ele continua. E para a sorte do Aaron Hollis, bem final do primeiro round. E o brasileiro começou mais uma vez muito bem no combate. É, eu havia comentado que o Aaron Hollis é um pugilista que gosta de partir para frente e de fazer troca franca de golpe, mesmo quando está sendo golpeado. E isso pode até torná-lo perigoso, porque pode um desses golpes que ele lance pode atingir ao adversário. Agora, frente a um boxeador rápido, como é o caso do Robson Conceição, é um perigo também essa troca franca de golpes, porque o Robson é um pugilista que aparenta ter queixo duro e também gosta da troca franca de golpes com muita velocidade quando lança os seus golpes. Com isso, ele acabou levando uma vantagem nessa troca franca de golpes e provocando a queda do adversário. Impressionante o deste chamaco e termino com a anedota. E o boxe tem algumas expressões interessantes, é bom a gente sempre deixar bem claro aqui, quando a gente fala em encaixar o golpe, é o atleta que recebe o golpe e assimila, né? Quem encaixa o golpe é quem leva o golpe, na verdade. Mencionei agora há pouco que o Aaron tinha encaixado o golpe, mas foi ele que recebeu, só pra você não confundir. Partiu pra cima o Robson. Sequência de cruzados. Mão esquerda pesada pra cima do Hollis. O americano na movimentação tenta sair. Vem pra cima o Robson, ligou a máquina pra cima do Hollis. O árbitro encerra o combate. Vitória de Robson Nino Conceição. E ele faz a comemoração à la Bebeto em 94. Conceição with the TKO. Vitória do brasileiro Daniel Fux. É, o que acontece aí é que o Hollis estava apoiado nas cordas que não deixavam que ele caísse, quer dizer, levando golpes, aí o Dória dando o abraço no brasileiro, mas as cordas estavam impedindo o Batarelli aí atrás, que é o manager do Robson. Mas as cordas, ele estava apanhando e não caía porque estava apoiado nas cordas. E no momento em que a defesa do Hollis começou a ficar frágil demais, ele levar um golpe atrás do outro, o árbitro encerrou o combate para evitar um castigo maior e um dano.